atira no chão o que vê pela frente. Depois vem a crise de gritos e choros. Arruma as malas de qualquer maneira e chega a dizer até que não me ama. Então, quando eu penso que vai ser o fim, eu olho pra ela, ela olha pra mim. Então, nossa briga termina na cama. Parece mentira, mas depois da briga o desejo é maior. Nós dois nos amamos talvez muito mais que da primeira vez. Depois dos abraços e o corpo cansado e banhado em suor, eu quase desejo brigar pelo menos 10 dias por mês. Parece mentira, mas depois da briga o desejo é maior. Nós dois nos amamos talvez muito mais que da primeira vez. Depois dos abraços e o corpo cansado e banhado em suor, quase desejo brigar pelo menos 10 dias por mês.